Rui Moreira, presidente da Câmara Municipal do Porto, já reagiu à polêmica reportagem que a TVI emitiu na segunda-feira. Recorde-se que no oráculo da mesma surgiu a seguinte informação: Covid-19, norte de Portugal mais castigado, população menos educada, mais pobre, envelhecida e concentrada em lares. Perante tal reportagem, o Rui Moreira escreveu um comunicado no qual colocou este título: Do Norte com Educação. E pediu ao canal para evitar a desinformação e a criação de estigmas e mitos. As palavras de Rui Moreira, presidente da Câmara Municipal do Porto. No dia 7 de abril, a BBC perguntava no interessante e bem sustentado artigo por que razão pessoas inteligentes acreditam em mitos sobre o coronavírus. A pergunta poderia ser endereçada à sua congênere TVI, onde pessoas supostamente cultas, a ponto de lhe ser conferida a possibilidade de fazerem reportagem, foram ontem, segunda-feira, capazes de inversa conclusão. Numa peça emitida no Jornal das Oito, a TVI ouviu especialistas que explicaram a disparidade de incidência da pandemia a norte e a sul. Invocaram o facto da infecção ter começado a norte, devido a ligações dos empresários à Itália e à Espanha, a concentração demográfica maior a norte e uma economia muito concentrada em indústrias que não podem trabalhar em teletrabalho. Ou seja, a economia do norte, assente na indústria, era e é mais vulnerável. Porém, a jornalista e o oráculo da peça concluíam mais além e atribuíram a maior incidência da doença ao fato da população do norte ser mais pobre e menos educada. A peça da TVI conclui, portanto, sem base científica, que os nortenhos, ilustrados como uma bonita imagem do Porto, são menos educados e mais pobres e que é por isso que tem mais Covid-19. A TVI poderia ter concluído sem base científica, mas com alguma lógica empírica. Contudo, nenhuma coisa nem outra. Partir do princípio que a falta de educação e a pobreza provocam Covid-19 é quase tão absurdo como imaginar que uma boa francesinha a cura ou que beber água morna a previne. Aliás, é até um pouco mais absurdo por quanto a distribuição geográfica dos casos existentes em Portugal levariam então a concluir que a população de Lisboa seria bastante, mas mesmo muito, menos educada e pobre que a da Amadora, Seixal, Almada, Loures ou que a de qualquer cidade do Alentejo, já que Lisboa apresenta casos positivos de Covid-19 muito acima dessas localidades que a rodeiam. Por isso, ou a TVI encontra uma outra explicação para a doença que não a falta de educação, ou estará a passar um atestado pouco simpático e injusto aos lisboetas. A conclusão epidemiológica dos jornalistas da TVI, a ser coerente, permitir-nos-ia ainda concluir que os habitantes de Castelo Branco, onde não existe qualquer caso, são infinitamente mais bem educados do que todos os lisboetas e milaneses. E é bom recordar que até ontem, Lisboa sempre foi o município português com maior número de casos de Covid-19, se excluirmos o dia em que a Direção-Geral da Saúde se enganou a somar e, com base no erro, quis estabelecer um cerco ao Porto. O Norte, esse ponto cardeal que a TVI confunde com Porto e vice-versa, e que imagina Viana do Castelo como uma freguesia da cidade invicta e Braga como a sua periferia, não está provado que tenha gente mais mal educada ou mais bem educada do que Lisboa. Da mesma forma que não se provou ainda que Lisboa tenha mais ou menos estúpidos que a Amadora. Como na mesma lógica da TVI, seria apropriado dizer-se:
De estudantes a políticos, muitas pessoas inteligentes caíram em mentiras perigosas espalhadas sobre o novo coronavírus. Por quê? E como você pode se proteger da desinformação? Este é o lead da peça da BBC sobre os mitos, as mentiras e as verdades do Covid-19. Na pior das hipóteses, as próprias ideias erradas sobre a doença são prejudiciais. Um relato recente de uma província do Irã descobriu que mais pessoas morreram por consumir álcool industrial com base em uma falsa alegação de que poderia protegê-lo do Covid-19 do que do próprio vírus. Mas mesmo ideias aparentemente inócuas podem atrair qualquer um para uma falsa sensação de segurança, desencorajando-o a aderir às diretrizes do governo e desgastando a confiança nas autoridades e organizações de saúde. E escreveu ainda no artigo aquele órgão de comunicação britânico. O artigo inglês termina com conselhos de comunicação acerca das campanhas de sensibilização, lembrando que até os mais inteligentes e instruídos acreditam em mentiras que podem prejudicar a luta contra a doença e aconselha todos a terem uma comunicação simples, direta e baseada em factos e não em mitos. Assim se pede à TVI para que contribua nessa campanha de informação correta, rigorosa e clara e que não leve à criação de estigmas e mitos que, no limite, prejudicam o combate à doença. E não foi isso que ontem fez a TVI, ao desinformar. No mesmo dia em que a cidade do Porto viu inaugurado seu hospital de campanha, a TVI mostrou o hospital de campanha fechado em Lisboa, e atribuiu a falta de educação, a propagação da doença, à Norte. Talvez amanhã nos explique o mesmo fenômeno em Itália, onde também no Norte e na região mais industrial e, porventura, mais instruída, a Covid-19 explodiu para a Europa. Tudo isso tem, é claro, um nome. Chama-se portofobia, um sentimento arraigado em pessoas que acham que este país seria melhor sem o Norte. Pois bem, nós somos portugueses. Nem temos de invocar que daqui houve nome Portugal. Basta dizer que quem não está bem, que se mude. E nós estamos bem em Portugal.